E aí, galera? O negócio é o seguinte. Hoje eu resolvi dar um susto na minha namorada. Liguei para ela insistentemente, falei para ela dar um pulo aqui em casa, que eu precisava falar com ela urgente, com muita urgência, e ela ficou super hiper preocupada e ela tá vindo pra cá, ela acabou de ligar agora, daqui a 2 minutos tá aqui, e eu mexi no exame de um conhecido meu. E que ele é soro positivo, editei o nome e vou brincar com ela para ver o que vai dar. Vou posicionar a câmera aqui e vou ficar aqui no aguardo. Valeu? Deixa eu ver aqui. Perfeito. Oi. Oi, amor. Tudo bem? Tudo bem? O que aconteceu? Nada, Isso é só. estranho. Não, tô Me estranho, amor. perguntando? Ligou 20 vezes? Não, Tá fazendo a prova, saí desesperada. Não, não tô te evitando, não, Claro amor. que tá. O que aconteceu? Nada, eu só queria conversar contigo. Por isso que eu te chamei pra vir aqui com urgência. Essa é uma coisa muito séria contigo. Começa, eu tô esperando. Então, amor, você lembra que eu falei que tive aquele lero lá com o Pablo ontem? Lembro, sim. Tava me escondendo alguma coisa. Não, justamente, Fica tava me te escondendo. escondendo as coisas. Sabe que eu não gosto. Não, eu sei, eu tava escondendo porque eu precisava muito conversar com ele. Tu sabe o que é, né? Um assunto de homens. E o que eu tenho que falar contigo é muito sério, amor. Muito sério mesmo. Eu fui fazer um exame. Exame? Fazer um exame e sabe que é um exame de rotina, cuida da minha saúde. Ah, tá. E descobri uma coisa. Estou muito preocupado, muito. O quê? Prefiro que você veja. Tá me preocupando? Não, calma. Me deixando preocupada. Calma. Mas antes de tudo. Deixa eu ver. Calma. Você me ama. Não, quero saber que exame é esse. Você me ama. Deixa eu ver esse exame. Que exame é esse aqui? Não, amor, não. Que exame é esse aqui? Não, amor, é porque. Não, amor, não. Eu quero saber que exame é esse senta aqui. Aqui. Vamos começar a sentar. Viu? Não, Vamos quero saber. Manter a Eu quero calma. saber que porra exame é esse aqui. Calma. Como assim? Amor, HIV. exame. Isso, meu. Vamos no exame de HIV. Como exame de HIV? Você é maluco? Você só fica comigo? Sim, amor. Mas agora eu. Mas agora não. Eu quero que você me explique. Senão a coisa vai começar a pegar pro seu lado. Não, amor, eu quero sei. Quero que você me explique direitinho o que é esse aqui. Amor. O Paulo me deu de conselho e eu fui fazer o exame. Sim, mas e por que você poderia ou você tem HIV? Você só fica comigo. Ou você andou comendo alguma bunda por aí? Ou então andou, alguém andou te comendo por aí, só pode, não, né? Não, eu fui comendo, amor. Sujeito homem. Homem? Senta aqui, meu. Você me falava que era homem, só que depois desse exame aqui eu tô vendo que o negócio mudou. Não, não mudou, amor. Eu só sou positivo. Acontece. Não, acontece não. Acontece coisa nenhuma. Me explica. Eu quero uma explicação para esse exame. Então, amor, aconteceu. Tem várias formas de contaminação. Quais formas? Gilete. Deixa de ser. Cabelo. Deixa de ser fingido, garoto. Que fingido, deixa de ser que. Fingido. Fingido, amor. Tu tá sendo agressiva comigo, amor. Deixa de ser fingido, caralho. Como amor, você me mostra um exame tá baixando desse? Tá a agressividade. Claro, você me mostra uma porra não do exame faça isso. Falando tem mais de fingido que HIV. você, olha só. Calma, deixa eu te explicar. Não, não quero saber explicação nenhuma, não. E se eu tiver pegado essa porra também? E aí? Você não pegou, amor. Como você tá falando que eu peguei? Eu fico com você. Eu sei,
sei, mano, mas eu também só fico com você, mano. Você só fica comigo o quê, seu fingido, mentiroso? Calma, amor, calma, você tá nervosa. Eu tô nervosa sim, eu quero saber como que você pegou essa porra desse HIV. Amor... Porque comigo tão certeza que não foi. Não, amor... Aconteceu. Você é muito cínico, você é muito fingido, amor, cara. Calma. Para de ser fingido. Amor, calma, Silvia, calma. Calma porra nenhuma, caralho. Calma. A minha família foi pegadinha, cara. Que eu fazia isso comigo, porra. Me tirou uma ferra dourada pra trazer pra cá. Calma. E agora vem falando que pegou a HIV. Calma. Que porra. Para de passar a mão em mim. Caralho. Calma. Eu vou ligar pro meu tio. Eu vou te ligar pro meu tio Macaio. Ele vai ferrar com a sua vida. Calma. Você vai ver. Calma. Amor.